Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a pão do sacramento do matrimônio de Osimar Munhoz Stocco, Marlene Trúculo de Paula, nossos amigos. Estamos participando de uma ação sagrada. Sacramento quer dizer precisamente isto, ação sagrada. E o sacramento do matrimônio se baseia na aliança conjugal, isto é, no consentimento, pelo qual o noivo e a noiva livremente entregam-se e recebem-se um ao outro pelo sim, e pela lei de Cristo é irrevogável. Que Deus